Nintendo Ban, e no vídeo de hoje quero dar um grande abraço para todas as pessoas que compraram consoles Nintendo Switch novos comigo, que foram muitas pessoas. Eu fiz um vídeo há uns dias atrás anunciando que eu tinha conseguido mais um neon, e na manhã seguinte o console já foi vendido. E muita gente me mandando e-mail me pedindo né, que queria comprar mais console e eu consegui mais dois. Então eu consegui aqui dois consoles Grey, né, o cinza. Esse aqui é um Xiao 1069 e esse daqui é um Shaw 70016, então consoles novinhos, nunca ligados, né? É só abrir a caixa aqui, tirei o laque para ver se está tudo certo, liguei, apareceu a primeira tela de encaixar os jacons, desliguei. Então estou vendendo eles pelo valor de 2.300 do jeito que está, ou num pacotinho promocional 2.400 é, com um cartão de 64 gigas, né, sandisk ultra de alta velocidade. Você vai ter mais com a memória interna uns 80 gigas que você vai poder escolher é, de jogos, né, que eu já vou deixar instalado certinho para você. Você vai contar com todo o meu apoio, né, para ensinar como é que mexe, como é que põe jogo novo, como é que liga ele quando desliga, né, e mais o meu suporte por tempo um determinado para garantir que o desbloqueio funcione perfeitamente. É, o valor então é 2.300 do jeito que está, 2.400 já desbloqueado com o cartão. Você pode pagar isso por transferência bancária, cartão de crédito uma vez ou em até 10 vezes com os juros do cartão. Quem tiver interesse, tá? É só mandar o um e-mail, tá ali na descrição do vídeo. Então um abração a todos e, e até o próximo.